como é que você se sente com tamanha aceitação para a presidência da FAMEN, com mais de 150 prefeitos aliados junto com essa administração? Me sinto feliz em ter hoje mais de 150 prefeitos no projeto, que não é um projeto do Erlânio, é um projeto da nossa federação, é um projeto do municipalismo. Então eu estou alegre, eu tenho certeza que lá no dia 30 eles vão depositar esse voto de confiança para nós fazermos juntos, unidos, uma federação mais forte e uma FAMEN atuante. Viva o municipalismo, viva o Maranhão!